E daí se ela gosta de caminhão? Lugar de mulher onde ela quiser, chapa. Se ela se sente feliz e à vontade metendo pressa a noite inteira, que assim seja. Moça bonita, faz o tempo parar. Impressiona grandão, os tuba para pra olhar. Exala flor onde passa, pétalas pelo chão. Sua maior beleza é gostar de caminhão. Salve, salve, Indiada! E aí, vocês estão bom? Comigo tudo certinho, graças a Deus. Bom, Indiada, eu vou mostrar pra vocês hoje aqui como é que eu faço a minha academia. Toda semana, bonitinho, pra manter o corpo em forma. Só que não, né? Bom, vamos lá comigo? Vocês lembram que aquele dia que eu tava carregando pra não precisar tirar e botar cada vez as travessas aqui? Eu coloquei elas todas lá na frente amarrada. Só que agora, pra mim carregar as cargas que eu carrego aqui pra sair, eu preciso fazer elas no lugar certinho, bonitinho. Então agora eu vou tirar todas, colocar aqui, né? Varrer, porque a carreta tá toda suja também. Vou aproveitar e varrer aqui, deixar limpinho, bonitinho pra carregar. E detalhe, sempre que eu vou tirar as travessas, quando eu vou carregar, quando eu vou carregar o papel velho, eu coloco elas sempre no lugar certinho para não misturar. Só que dessa vez não teve jeito, dessa vez misturou tudo. Então vai ser o quebra-cabeça para montar, né? Para encaixar e tudo mais, umas dá num lugar, não dá no outro. É um quebra-cabeça, certo? Então, vamos lá.
Yo.